Estou aqui hoje para falar um pouquinho, responder as perguntas que eu fiz ontem na caixa de perguntas dos stories. Então, eu vou falar, eu anotei aqui as perguntas, né? Mas assim que vocês vão se interessar. Então, gente, eu vou começar pela. Vou falar um pouquinho de mim, que foi a primeira pergunta aqui. Você tem quanto tempo de marketing digital? Trabalhando aqui em casa, eu tenho 5 meses. Eu comecei em fevereiro, mas estudando mesmo já vai fazer 1 ano, que foi no final de julho que eu comecei a estudar marketing digital. Mas, né, desde o ano passado e esse ano que eu decidi empreender 100% aqui na minha casa, então faz 5 meses. E tem algumas outras perguntas aqui que são parecidas, então eu vou responder também de uma só vez. Então eu já falei, né, quanto tempo que eu tô aqui no marketing e o que um afiliado faz. Então, o que eu vou falar para você? O que um afiliado faz? O que é preciso fazer para começar? E é preciso investir em um curso? Então, eu vou falar tudo isso daqui. Então, o que um afiliado faz? Ele começa por um curso, né? Pelo curso de marketing digital, que é o curso de base, que é iniciante. A gente tem que começar pelo curso de base. E muita gente, quando se encontra com marketing digital, o que eu vou falar por mim, tá? Quando eu descobri o marketing foi através do YouTube, que eu estava pesquisando, na verdade foi no Google, que eu estava pesquisando sobre renda extra, que eu queria algo a mais para mim, além do trabalho onde eu trabalhava, né? E daí, colocando lá renda extra, apareceu o marketing digital. Eu falei, nossa, né? O que que é isso? Aí eu entrei e já direcionou para o YouTube. Daí eu fui pesquisando, então eu fui indo em vários vídeos assim de pessoas que já estavam na área e também procurando pelo Instagram, que daí começava a seguir as pessoas. Então é isso, né? Eu fui pelo menos descobrir, fui indo pelo YouTube e tal, até eu adquirir um curso de base, que é para nossa formação, que não adianta a gente ficar aí pesquisando só pelo YouTube, né? Pegando uma informação de um pouquinho da outra pessoa, né? Outra informação de outra, porque daí não vai, a gente não vai ter a nossa verdade assim. Então é legal você começar pelo curso de base. O curso que eu indico agora, tá? É o Copy Sem Segredos, que é da produtora Gislaine Batista. Nesse curso, você aprende do zero, passo a passo, para você começar aí no marketing digital. Eu comecei pelo Viver Melhor Agora, da Karine Otto, não sei se vocês conhecem. E depois adquiri o Copy. Então, o Copy, porque assim, Copy, a Gislaine, ela atualizou esse ano o curso, que antigamente era voltado para copyright, né? Aquelas técnicas de vender sem vender, sabe? Estratégias. E então você pode unir o útil ao agradável. Você começa pelo curso de base e depois você vai para o mais avançado, que é a parte do copy. Aqui, é preciso investir em um curso? Sim, é preciso investir. E o bom é que o curso, ele não, os cursos, né? Eles não são caros. Dá muito bem para a gente investir, dá para a gente parcelar, tá? Então isso é acessível. Ao invés de a gente fazer uma pós, uma faculdade que é muito mais cara, então a gente começar a ir pelo marketing. É mais em conta o curso, em torno de 497, é nessa faixa. Aqui tem uma pergunta interessante, que é o que você diria para quem pensa em entrar nesse segmento sobre os desafios e oportunidades? Os desafios são grandes, né, gente? Todo mundo sabe que não é tão simples a gente entrar aqui no marketing de afiliados. Não é que a gente entrou amanhã, que a gente vai entrar amanhã, que a gente vai estar já vendendo. É bem diferente, né? A gente tem que primeiro estudar o curso, ir aplicando módulo por módulo e montando a nossa estrutura com calma, não também ser afobada, né? Fazer um pouquinho de cada vez. As oportunidades são enormes, né? Assim que a gente tem, a gente cria a nossa estrutura, né? O que é uma estrutura? É você ter o seu canal no YouTube, o seu blog, né? Ter o seu Instagram, ter o Pinterest, a sua fanpage. O seu e-mail marketing, isso é tudo uma estrutura. Então, a gente tendo a nossa estrutura prontinha, nosso negócio vai rodar pra gente. Então, a gente vai ter grandes oportunidades e a gente vai fazer vendas, certo? Como eu tinha falado, o que um afiliado faz? A gente vai divulgar o nosso negócio, né, através das redes sociais, e a gente vai se afiliar a um curso. Por exemplo, eu sou afiliado do curso Copy Sem Segredos. Então, quem adquirir pelo meu link de afiliada, eu vou ganhar a comissão. Praticamente isso. E eu posso divulgar esse meu link de afiliada no meu blog, no meu YouTube, que eu acabei de estrear no YouTube, já tenho 3 vídeos lá.
A gente tem N possibilidades de a gente colocar nossos links de afiliada, né? Tipo, eu posso me afiliar a vários cursos, não precisa ser em um só. Tudo que assim que eu achar interessante, eu posso me afiliar e fazer a propaganda, né, nas minhas redes sociais, de forma estratégica. Foi difícil definir o seu avatar? Avatar. É complicado, não é fácil definir o avatar. Principalmente a gente que está no início, né? A gente nos módulos do curso, a gente chega no parte do avatar, de você definir o seu nicho em primeiro lugar. Para quem que você vai falar? Você vai falar para quem? Para mulher, para homem? O seu nicho vai ser de artesanato, vai ser de marketing de afiliados, vai ser sobre alimentação, dieta. Então a gente tem que decidir isso em primeiro lugar. E depois vai definir o nosso avatar, né? O tipo de pessoa que a gente quer falar, que a gente quer vender, praticamente isso. E tanto é que é interessante que agora, tendo o avatar sem segredos, né, da Gislaine, que ela tá fazendo vai ser 6 séries, né? Toda quarta-feira ela vai falar um pouquinho sobre o avatar, sobre como você definir de vez, né? E é importante, porque eu mesma, que estou 5 meses aqui no marketing, ainda me vejo um pouco com dificuldade, então isso vai me ajudar bastante. Já começou na quarta e já foi maravilhoso esse um hangout, né, que é no canal dela, no canal da Gislaine no YouTube. E caso você tiver interesse, tem no meu Linktree lá, no primeiro tópico, você pode assistir, tá? Eu convido a você, se você tem dificuldade no seu avatar, não sabe mais ou menos como que funciona, eu indico você assistir a primeira aula dela lá. Tá bom? Então o avatar é importante para o nosso negócio. Fica a dica aí. Você só divulga o copy sem segredos. Eu divulgo copy, mas não só o copy, eu divulgo outros cursos também. O copy é meu produto raiz, né? É com ele que eu vou divulgar. Se você me pergunta, Clau, qual que é o curso que eu posso começar aí no marketing de afiliados? Eu vou indicar para você o Copy Sem Segredos, porque eu sou aluna e eu sei que dá resultado. Porque a Gislaine, ela tá presente com você, a gente tem um grupo de alunos, tanto pelo do WhatsApp e no grupo do Telegram. Então a gente troca figurinha e é maravilhoso. Então, eu divulgo o Copy, que ele é o meu produto raiz, e eu divulgo os outros cursos que são os complementares, que eles são mais focados nesses assuntos. De Instagram, vai falar só do Instagram, né? Do Pinterest, só do Pinterest. Então, eu sou afiliada nesses cursos também. O copy serve para iniciantes, então, como eu já tinha comentado, sim, ele serve para iniciantes, como teve atualização esse ano. Então, você que não sabe nada de marketing digital, você pode começar pelo copy, que é o que eu indico. Então, pode sim. O que é esse lead frio que vejo vocês falando? Ah, boa pergunta. O que é um lead frio? Aquela pessoa que não sabe nada de marketing digital, que ela quer entender, tipo, ela caiu de paraquedas no YouTube ou no Google e quer entender. Então, ela achou meu perfil do Trintei. Aí ela vai entrar em contato comigo e ela vai me falar assim: "Ah, eu não sei nada, como que funciona? Eu não sei de nada". Então, essa pessoa, ela é um lead frio, né? Eu posso transformar ela num lead quente no futuro. Então, eu vou passar toda a informação para ela, vou explicar direitinho como que funciona. E assim que ela se interessar, ela entrar mesmo nesse, nossa, isso que eu quero, tal, como que faz para comprar, tô interessada, aí ela se torna um lead quente. E agora outras perguntas. A 9. Eu já vendo bastante, como o copy vai me ajudar? Vai ajudar você mais ainda, né? Se você já vende bastante, mas se você tiver as estratégias de copywriting, você vai vender muito mais. Você vai ter as técnicas e estratégias de venda, venda sem vender. Tanto para tudo, para você colocar no seu post do Instagram de forma que você chame a atenção daquele seu lead. Então, vale a pena você saber mais sobre copywriting, tá? Se você já vende bastante, vai vender mais ainda. Quais os cursos você fez além do copy? Então, nossa, eu fiz tanto curso, gente do céu. Eu comecei a estudar no final de julho do ano passado, né? Que eu já comprei o Viver Melhor Agora, foi o primeiro curso. Aí depois não parei mais. Nossa, fui comprando um monte de curso. Que tem, até hoje tem curso que eu nem comecei a estudar, você acredita? E eu até indico pra você, gente, você que tá começando, não compre um monte de curso de uma vez, tá? Eu indico muito pra você. Ó, vou falar alguns pra vocês. Então, eu adquiri o VMA, que é o Viver Melhor Agora. E depois eu fiz o copy. Depois eu adquiri o Instagram Mais Engajado, da Cris.
Aí depois adquiri o feed organizado da Cláudia Rodrigues, que é pra gente ter um feed bem bonito, bem organizadinho, a gente aprender a fazer aqueles grid, mosaico, que eu até gostei, eu gosto muito de fazer mosaico. Tem vários cursos também da Anatex que eu adquiri, sabe? Que a Anatex é uma pessoa também que, nossa, dá muita informação. E eu tenho vários cursos dela e tô até terminando alguns agora. É obrigatório gravar vídeo? Gente, não é obrigatório gravar vídeo, tá? Mas eu comecei no Instagram, né, a divulgar o meu projeto. E eu comecei pelos stories, porque até então, perfil particular, eu nunca tinha falado. Sempre postava fotinho e tal, mas nunca falei. E depois que eu vi, que eu entrei nesse mundo, eu vi que eu ia ser obrigada a falar. Porque a gente tem que se mostrar, né? A gente quer ser uma afiliada à autoridade, então a gente tem que mostrar a nossa cara. Tem que deixar a vergonha de lado. E foi meio complicado no começo, confesso. Eu comecei pelos stories, né? Fui gravando lá, tal, videozinho. Tanto é que eu postei ontem um TBT do primeiro videozinho que eu fiz. Toda envergonhada, toda quietinha. Mas é legal a gente ver a nossa evolução, né? A gente vê que a gente vai evoluindo, a gente vai crescendo, melhorando. Isso é ótimo. E eu tava pra divulgar meu YouTube, né? Só que eu procrastinei total. Eu demorei. Só que assim, tanto é que eu falei no meu vídeo esses dias que foi até bom eu ter estreado agora no YouTube. Eu estreiei agora em julho, né? Meu canal. E foi bom, porque tanto que eu fiz os stories, fiz bastante stories, então eu fiquei com menos vergonha. E deu certo de eu, né, iniciar no YouTube com menos vergonha. Então foi importante pra mim. Então, se você quer começar, vai devagarzinho, vai pelos stories, assim, que são 15 segundos. Aí você vai fazendo um pouquinho por dia, até você perder total vergonha. É importante você gravar vídeo, sim, gente. Se você quer ser uma afiliada à autoridade, eu indico. Nessas técnicas que eu falei pra você, começa devagarzinho nos stories, mas é muito importante você gravar vídeo, sim. Tá? Pra gente ter o nosso sucesso, para as pessoas reconhecer a gente, tanto no YouTube, em qualquer lugar aí, tá? No seu blog, você pode colocar o link. Então é importante, sim. Ah, uma pergunta importante, né? Já está conseguindo fazer vendas todos os meses? Olha, eu tô 5 meses no marketing digital. Ainda sou uma nenê, sou uma baby. Então, fevereiro até agora, né? Pouco tempo. E não faço ainda venda todos os meses. Tem mês que eu faço e tem mês que não. Tem mês que é. Mas, gente, não é pra gente desistir, porque o marketing digital é assim, longa, médio prazo, sabe? Então, não é. Você começou, tipo, esse mês você já vai fazer venda. Não é assim, gente. Então, não desistem, tá? A gente tem que ser persistente, tá? Acreditar no nosso potencial, fazer o nosso trabalho certinho, montar a nossa estrutura. Então não é fácil, gente, tá? Vou falar pra você que é fácil. Não é fácil. Só que a gente tem que ter paciência e persistência, foco, tá? Porque eu vejo o sucesso nas pessoas. A Karine Otto, que é a produtora do Viver Melhor Agora, ela fez a primeira venda dela depois de 10 meses no marketing digital. Então imagina se ela tivesse desistido, né? Olha onde ela tá agora. Ela é produtora de vários cursos. Não pode desistir, né? Porque no primeiro mês, no segundo mês, não vendi. Mas calma, você vai conseguir. É só ter o mindset, tá, gente? Mindset de crescimento. Se você não lê o livro, ó, tem um livro bacana aqui que eu recomendo demais, que é esse daqui, ó, Mindset, tá? Que é da Carol Dweck. Então, se você não leu, leia, gente. Isso aqui abre a sua mente, tá? Você tira o seu mindset fixo e cresce. E outro livro também. Depois do Mindset, ou junto, não sei se você conseguir ler dois livros ao mesmo tempo. Gente, isso aqui é maravilhoso, esse livro. Nossa, um milagre da manhã. Dá vontade de acordar 5 horas todo dia, mas ainda não consegui. Mas é maravilhoso, gente, sério. Abre a sua mente de uma forma, sabe? Te dá mais vontade de fazer as coisas. Então, esses dois livros, para início, eu recomendo. Tenho filhos e não sei se dou conta de trabalhar na internet. Tem como? Ou se tem. Claro que tem, gente. Tenho várias pessoas aqui que eu sigo, que são minhas parceiras aqui do marketing, que têm filhos. E dá super certo, só se organizar. Você que é mãe, se planeja certinho aí, vê se o seu filho vai na creche, vai na escolinha. Então tenta trabalhar nesse período, né, do seu dia. Ah, tem uma pergunta interessante aqui, que é: olá, você pode dar dicas sobre criação de conteúdos para quem não quer aparecer em vídeos?
Interessante. Quando a pessoa não quer aparecer, né? Igual eu sou uma afiliada à autoridade, porque eu apareço, né? Eu dou aí, apareço, eu coloco meus vídeos, né? No Instagram, eu coloco minha fotinho, no blog, eu falo quem eu sou. Agora tem as pessoas que não querem aparecer, né? Quer ir trabalhar no marketing digital só de forma oculta. Esse tipo de afiliado chama afiliado árbitro, porque ele não quer aparecer. E quem é esse tipo de afiliado? São as pessoas que fazem mais anúncios, né? Tanto no Google, no Facebook. Então, esse é um tipo de afiliado que não aparece. Eu não sei, eu gosto de ser afiliado à autoridade aí, mas tem bastante gente que são afiliados árbitro, tá? Então, é possível sim, não é impossível. Só que dá um pouquinho mais trabalho, né? Porque você tem que também fazer os anúncios, né? Agora, do afiliado à autoridade, a gente faz de forma orgânica, né? A gente vai aí construir nosso castelinho. O nicho ideal? Boa pergunta. O nicho ideal depende de cada pessoa, né? Eu trabalho com nicho de marketing de afiliados, no qual eu me identifiquei, né? Mas tem gente que não gosta, então daí tem que procurar o que gosta. Por exemplo, o nicho de artesanato, né? É um nicho em alta. Tem o dieta também, que eu vejo que tem bastante gente que me segue, de dieta low carb, essas coisas, né? Só que é importante a gente, ó, primeira coisa, quando a gente começa aí no marketing digital, né? A gente vai criando a nossa estrutura. Primeira coisa, a gente definir o um nicho, tá, gente? É o um nicho com quem a gente quer trabalhar. Então, eu gosto aí nós mulheres, vocês mulheres que querem aí entrar no marketing de afiliados. Então, é isso. Eu quero ajudar você também a entrar e ter sucesso. E tem outras pessoas que não vão gostar desse, né, desse nicho. Então, elas vão partir para quem, pelo qual elas mais se identificam. Precisa gostar, exatamente, né? A Edviges falou como controlar a timidez. Então, a timidez no começo é isso mesmo, todo mundo fica tímido no começo. Como eu falei, não sei se você estava aqui, mas eu comecei aos pouquinhos aqui. Eu comecei aqui no Instagram, né? A minha estrutura. E comecei falando, né, naquele 15 segundos dos stories, um pouquinho por dia. Que eu também, eu morria de vergonha, assim, eu tinha total vergonha. Eu comecei aos poucos falando, né? Assim, tanto é que não tinha ninguém de conhecido que me seguia. Então também, né, falava mais. Agora tem várias pessoas que me seguem, que trabalhou comigo, que são meus parentes. Mas é isso, é como controlar, você começa devagarzinho, tá? Um story por dia, coloca lá, fala um pouquinho de você, do seu trabalho, o que você vai fazer. Até você tá falando aí um monte. Outra coisa também, o blog, tá, gente? Vou falar uma coisinha do blog pra vocês. Esses tempos o Instagram teve a atualização, então ele deu uns bugs aí, né? Tanto é que outro dia eu não consegui postar story, não consegui colocar post no feed. Então é importante a gente aí do marketing de afiliados ter o nosso blog, tá? O blog é o nosso cartão de visita. Se der qualquer problema, você tem o seu blog. E o blog é o nosso cartão de visita, então não deixa de alimentar. Só que também eu tenho que ter um puxãozinho de orelha, porque eu só tenho dois artigos no blog. Mas eu prometo que eu vou colocar muito mais, tá? É que tô indo um passo de cada vez. Não adianta a gente querer fazer tudo ao mesmo tempo. Agora, como eu falei, eu tô me dedicando a bônus. Então eu quero fazer meu bônus. Depois eu faço tudo, né? Coloco mais artigos. Só que o videozinho no YouTube vai ser toda terça, tá, gente? O videozinho eu tô lá. Toda semana eu tô postando, tá? Então, eu convido você também a entrar no meu canal do YouTube, conhecer, ver meus vídeos, tá? Tá tudo aqui no meu Linktree, né? O link da bio. Só você entrar lá que vai ter o YouTube, vai ter também para você assistir lá sobre o Avatar Sem Segredos, da Gislane, que eu comentei, tá? Que vão ser seis séries lá de Hangout, que tá top. Então, entra lá no meu Linktree que vai ter várias coisinhas pra você ver, tá? Até conhecer meu blog. Então, deixo o convite aí pra vocês. Então é isso, gente. Acho que vou, né? Vou finalizar aqui, porque a hora voa. A dica que eu dou pra vocês: a gente não pode aí desistir. Tá? Perderam seu tempinho aí pra estar aqui comigo. Muito obrigada, gente.